Ou pode ser uma história que vocês já conheçam. Pode ser uma história que já existe um pouco transformada, isso também, né? Quem conta o conto pode decidir como é que vai contar. Tá bom? E os sons, daí vocês vão imaginando aí como que é o som que combina com essa história. Tá certo? Querem um minutinho para preparar? O prof pode dar aí um minutinho para ver se precisa pegar algum objeto ou decidir qual história vai ser. Dá para fazer tipo esse som, ó. Legal. Eu fiz que é para pegar mais. Bati com o meu pulsar. Eu vou colocar objeto que faça um som. Não, pode ser qualquer coisa, mas tem que falar, a gente vai ter que criar um som. Isso aí, Maia. O prof. E cada lado faz um som diferente, ó. Esse daqui é mais grosso e daí fica mais grosso o som com esse. E esse Entendi. Daqui fica mais. Então, todo mundo preparado aí? Preparados, então vamos ver. Eu vou ler uma história de um livro. Tá, eu vou chamando aqui, daí um por um vai fazendo aí sua história. Tá bom, então? Então, não sei. É para fazer uma história, mas fazendo as partes, você fazendo som, tipo, ler uma história e fazendo som? Isso, pode ser ler ou não precisa ler a história, pode ir contando assim, com a imaginação, com a memória. Tá bom? Então, eu vou chamando aqui, aí vamos ver quem já Eu tá por aí. Posso contar a história dos pequenos escritores? Pode. Então, quatro que tá fazendo. Pode. Então, a Alice não tá ainda aí, né? O Davi. Pode começar, Davi? Nossa. Qual história vai ser? É que eu esqueci de fazer. Mas pode ser qualquer uma que tu goste. Qual história? Uma história que tu goste muito. Que tu saiba contar um pedaço. Não precisa ser toda a história também, pode ser só uma parte. É que eu não sei que história será contando. Qualquer uma, tu que escolhe. É que eu tô pensando qual. Tá pensando? Tá, quer mais um minutinho pra pensar? Tá bom. Fala, Maria Luísa. Eu posso começar lendo? Pode começar então, Maria Luísa. Ali chegou. Prof, eu vou pegar meus objetos. Tá. Quer começar agora, Malu? Então tá, Maria Luísa vai começar então. Todo mundo vai pensando aí. Não precisa ser um parte muito grande da história, tá, gente? Pode ser só um pedacinho, só um trechinho da história. Tá? É só para fazer o exercício mesmo. Vai, Maria Luísa, que história vai ser? A minha história vai ser a pequena vendedora de fósforo. A pequena vendedora de fósforo. Acho que eu vou chorar, porque essa história é muito triste. Vai lá, como que começa? Estávamos na última noite do ano. Era muito tarde e caía muita neve. As pessoas saíam das lojas carregadas de presentes. Vestiam roupas de lã porque fazia muito frio. Ninguém dava atenção a uma garotinha que ia caminhando pela rua. Tem algum som? Sim. Ah, esse é o som do quê? Dela caminhando? Sim. Ah, ó.
Se a gente fecha o olho, a gente até consegue imaginar ela caminhando, né? Legal. Fósforos. Dizia ela. Fósforos, fósforos. Comprei meus fósforos. Tinha andado o dia inteiro pelas ruas geladas e estava com muita fome e frio. O pior é que ainda não tinha vendido nem uma caixinha de fósforo. De repente, uma carroça passou correndo. A Maria Luísa saiu, acho que foi sem querer. Vamos ver se ela aparece aí. Mas depois dela eu posso ler, prof. Pode ser, Roger. Então, quem já está preparado vai falando, daí eu vou chamando um por um. Depois pode ser o Roger, então. Pode ser eu? Depois do Roger, pode ser. Ok, obrigada. Será que a Maria Luísa vai voltar? Ó, voltou a Maria Luísa. Não, prof, depois eu posso ler. Pode ser, depois da Maia. Vai, Maria Luísa. De repente, uma carroça passou correndo. Para não ser atropelada, a garotinha deu um pulo para o lado. Pulo para o lado e escorregou no gelo da rua e caiu no meio da neve. Seus fósforos esparraram-se todos na neve e seus sapatos grandes demais para ela voaram longe. Conseguiu segurar um sapato. O outro, um menino malvado, pegou e saiu pela rua correndo e gritando. Que divertido! Que engraçado! Legal, Maria Luísa. De repente, uma... Não, você já leu. Leia lá a última parte da história, então, para os amigos. Logo deixaram para trás o frio, a escuridão da noite. Começaram a voar em direção às estrelas. Na manhã do primeiro dia do ano, o sol brilhou sobre o corpinho congelado da menina. Mas a pequena vendedora de fósforos já tinha ido com sua avó para o paraíso, onde tudo é calor, felicidade e alegria. Muito bom, Maria Luísa. Mesmo essa história sendo triste, ficou muito bonita tu contando e deu uma alegradinha aí com os sons que tu fez, né? Legal. Boa tarde. Isso. E tu aproveitou já para dar uma treinada na leitura, né? Bom também.
Isso aí, obrigado pela mamãe também que deu uma ajuda aí. Parabéns, ficou muito legal. Nota 10. Tá? Então, agora é o Roger. Vai, Roger, qual história vai ser? Geraldo é aventura. Geraldo queria um tesouro. Então, encontrou um velho que ele disse: eu lhe concedo o mapa do tesouro. Então, Geraldo foi rapidamente para o lugar do tesouro. Quando chegou lá, me ligou. Tan, tan, tan. Geraldo Golem do Maldo pegou sua espada de chamas e cortou os golems. Depois usou a picareta dos deuses para quebrar a barreira invisível. Invisível. E achou a cabeça de diamante. Fim. Oh, fim. Muito bom. Então, uma história mais curtinha, e mas deu para ouvir os barulhos ali, né? A picareta. Então, é isso aí, Roger. Bacana. Muito bom. Eu? Agora, a Maia. Vamos aproveitar, gente, assim, todo mundo um ouve as histórias dos outros, para já ir também tendo ideias para futuras histórias, tá? É muito importante ouvir também o trabalho dos colegas com concentração. Vai, Maia, que história vai ser? Era uma vez uma gatinha que amava se aventurar. Dá para ouvir? Dá para ouvir, perfeito. Ah, tá. Se aventurar. E ela se chamava Melmel. Em um dia, ela foi tentar achar uma ilha que ela viu no jornal. Lá havia um tesouro deixado por um pirata que teve seu navio afundado em uma tempestade. Ao ver a matéria no jornal, Melmel não esperou duas vezes e fez suas mãos. Chegando lá na ilha, Melmel viu uma casinha que é casinha e lá havia uma mini cozinha, um mini quartinho e um mini banheirinho. A casinha era de uma gatinha chamada Pietro. E lá era a guardiã da ilha. Logo de cara, Pietra e Melmel ficaram super amigas. E juntas foram tentar achar o tesouro. Não demorou muito e encontraram em um bilhão de reais. Elas dividiram o tesouro e saíram em busca de novas aventuras. Muito legal, Maia. Parabéns, muito bom. Bem contadinho, teve os sons ali também. Legal, mamãe ajudou aí também, né? Obrigada. Isso aí. Quem mais que tinha falado? Kalel, agora é a vez do Kalel. Consegue ligar a câmera, Kalel?
porque, ó, eu vou fazer aqueles barulhos, sabe? Aqueles barulhos. Uhum. Tá. Qual história vai ser? João e Maria. Ah, João e Maria, adoro essa história. Então vai lá. Era uma vez. Era uma vez um lenhador que tinha dois filhos que chamavam João e Maria. E um instante, um dia, a mãe de João e Maria estava conversando com o lenhador, porque não tinha tanta comida. Então eles resolveram abandonar João e Maria. E João escutou toda a conversa e pegou pedrinha. Naquele instante, abandonaram os filhos. E depois andaram. E também João estava jogando as pedrinhas. E depois, João tinha jogado aquelas pedrinhas. Depois seguiram as pedrinhas e voltaram para cá. E o lenhador ficou feliz. Mas a mãe não gostou. Então resolveram abandonar de novo. E João escutou de novo a conversa. E despedaçou pães. E andaram já bem longe. Então, não conseguiram achar o caminho porque os passarinhos comeram todos os pães. Então, tentaram achar eles mesmos. Achar a casa. Mas, em vez disso, encontrar uma casa de doce. Então, eles estavam com fome. Então, eles foram lá comer. Comeu. Depois, uma bruxa saiu daquela casa de doce e convidou João e Maria a entrarem. E João foi preso lá no porão. E a Maria foi escrava da bruxa. Ela mandou a bruxa ligar o forno. Depois, a bruxa foi lá ver o fogo. E naquele instante, Maria empurrou a bruxa pro forno e fechou a porta. Então, Maria resgatou o João. Mas João pegou joias. Então, João e Maria acharam a casa. Mas, né, quando acharam a casa, a mãe, o lenhador ficou muito feliz. E a mãe também. Então, sim. Muito bom, Calhau, muito legal, parabéns. Tu foi contando da imaginação, né? Ou tu foi lendo aí um livrinho? Me conta aí como é que foi. Não, eu não tava lendo. Da imaginação, né? Muito bem, muito,
Muito bem organizado tua história, tá? E muito bom os sons também que tu foi fazendo ali para ilustrar com os sons. Muito bem. Todas estão muito boas, viu? Na caminhada eu usei potinhos. Ah, é? Ficou legal, ficou bem real mesmo. Olha o que eu fiz. Esse potinho. Ah, entendi. Legal. Bacana. Quem agora? Quem é que falou eu? Vai, Davi. Qual história vai ser? O carro e seus amigos. Era uma vez um carro que tinha vários amigos. Um dia ele foi convidado para uma corrida. Foi só todos os seus amigos estavam lá para torcer por ele, pois os seus amigos adoravam ele. Pois então, nessa corrida, ele foi correndo, que fez até um som alto. E daí ele quase perdeu a corrida, mas venceu. Pois ele ganhou o prêmio de melhor carro do ano. No outro dia, ele pensou que seria o carro mais rápido do mundo. Depois de lembrar isso, ele comprou um jornal de carros mais rápidos do mundo para saber qual é o carro mais rápido. Ele viu que não era ele, era outro carro. O nome dele era Carro Júnior. E daí ele pensou, esse carro se achou o carro mais rápido do mundo. Mas eu venci a competição de corrida, então eu vou achar ele no mundo para convidar ele para uma corrida. Pois ele achou ele e convidou ele para uma corrida. Como ele se achava rápido, ele aceitou porque ele achava que ia ser bem fácil. Pois ele estava certo, ele ia ser bem fácil. Ele até venceu mais rápido. Pois ele deu um prêmio. Pois o carro que foi o vencedor daquela corrida, que é o. Deu o prêmio pra ele. Meio que o carro mais rápido do mundo zoou da cara dele e soltou muita fumaça na cara dele. Pois então, no outro dia, ele pensou que nunca mais ia ser mais rápido que ele. Depois ele treinou para ser mais rápido que ele e ele ficou com 1 milhão de músculos. Pois então ele ficou mais rápido que antes. E ele que achava isso. Pois então ele foi até a casa do cara que venceu e daí ele fez. Ei, Davi, desculpa. Só um pouquinho, tá? Ó, só para dar um recado aqui. Gente, não é só contar a história que é parte da tarefa. A tarefa também é ouvir a história dos colegas. Ah, então, quem está aí fazendo, mostrando coisa na câmera e fazendo coisinhas, atenção. E outra coisa, essa luz do mouse, nunca façam isso de colocar no olho, porque isso aí é um laser. Tá? Nunca façam isso porque é sério. Isso aí não pode, não é feito para encostar no corpo. Tá bom? Então, cuidem, né? Cuidem dos olhinhos de vocês e do corpo de vocês. Desculpa, tá, Davi? Só porque eu vi as meninas fazendo isso com o mouse, fiquei preocupado ali, porque isso aí pode dar até um problema de visão, tá? Continua. Daí, meio que, como ele já tinha vencido na outra vez, ele aceitou de novo. Só que esse trato meio que era que aquele... E troféu que o vencedor daquela corrida deu para ele porque ele era mais rápido, tu disse que quem venceria nessa corrida de novo ia ser o vencedor. Só que dessa vez eram vários participantes. Depois a corrida começou, vários carros fizeram barulho porque eles foram mais rápidos que eles podiam. Pois então ele...
Esses carros foram tão rápido que várias pessoas ficaram impressionadas. E daí meio que todos os participantes perderam a corrida, menos o vencedor da outra corrida e o cara mais rápido do mundo, que era. Porque já vamos ver como é que era a outra parte. E daí ele meio que ele venceu a corrida, o cara que já tinha vencido, que perdeu para o cara mais rápido do mundo, que na verdade era o carro mais rápido do mundo, e daí todo mundo deu um troféu para ele. Fim. Muito legal, Davi. Muito bom. Foi tu que criou essa história? O quê? Foi tu que criou essa história ou é uma história que tu viu em algum lugar? Na verdade. Ah, tu que criou, muito bom, muito criativa, tá? Parabéns. Legal. Posso ler? Posso contar a história? Vai, Georgia. Assim, eu inventei a história. Foi assim, era uma vez um menino, ele queria ser cantor, só que ele era muito pobre, não tinha condições de comprar violão para fazer sons. Assim, porque ele adorava cantar, fazer barulhos, músicas. Mas ele era muito feliz porque quando ele acordava, ele ia pegar coisas, ele ia na cozinha de sua mãe e pegava coisas para panelas, para fazer o som. Panelas, colheres, isso. Aí ele fazia muitos sons. Ele ficava toda hora fazendo sons o dia inteiro. Passou um tempo e chegou o aniversário dele. E como sua mãe e seu pai juntavam dinheiro para comprar um presentinho para ele. Como os pais sabiam que ele queria muito, muito, muito um violão, eles foram lá numa loja e juntaram um dinheirinho para comprar um violão. Aí depois, quando ele ganhou no aniversário dele, ele ficou muito feliz. E ele continuou fazendo sons, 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 até que ele foi criando um som, aí depois outro, aí foi juntando algumas músicas e tal. Aí ele cresceu e ele ia na frente da sua casa e ficava fazendo som com seu violão, com panela, muito mais, com as coisas da mãe da cozinha. Aí ele fazia tanto isso que umas pessoas, ele usava boné, né? Aí ele colocava o boné do ladinho dele. E as pessoas, elas gostavam tanto das músicas dele que colocavam um dinheirinho ali dentro. Aí ele ficou muito famoso, ganhou um dinheirinho, ficou rico. E todo mundo adorou. A mãe dele ficou muito feliz, o pai ficou muito feliz e ele foi criando várias músicas. Bacana, Georgia. Muito legal. Adorei essa história aí. Me identifiquei bastante com ela. Uma hora achei que tu ia dizer que daí, como ele não tinha instrumentos, um dia ele conheceu o professor Felipe e o professor Felipe ensinou ele a fazer um chocalho com um pote de iogurte e uma caixa com. Mas não, né? Ele mesmo que inventou, não precisou conhecer ninguém. Mas legal, muito bom. Tudo a ver com a nossa aula, né? Eu conheço esse professor? Em vez de você falar assim, se ele ficar rico, ele faz aula com o professor Felipe. Ah, é? Mas não precisa ser rico para fazer aula comigo, né? Um pouquinho de dinheiro já tá bom. O adulto, ele fez aula de música, assim. Ah, como era o nome dele? Era Felipe. Ah, Felipe também. Ah, me lembro dele. Ah, um aluno meu que eu tinha ele. Ah, tá. Agora eu lembrei.
Não, tá bom, gente. Muito legal. Brincadeiras à parte. Muito legal, Jorge. Muito bem. Eu chorei. Muito criativa. Chorou um pouco? Ai, todinha. Mas é um choro bom, né? Deixa eu dar o pontinho aqui, o ok da Georgia. Quem vai contar agora? Alguém se oferece? Isabela? Isabela com sua roupa de arco-íris. Da minha história, o patinho é no dia eu pulei uma parte. Era verão, a fazenda estava linda, uma pata fez o seu ninho e sentou-se sobre os ovos. Devia chocá-los até que nascessem os patinhos. Algum tempo depois, os filhotes começaram a surgir de dentro dos ovos. A mamãe pata ficou feliz. Calma aí. Feliz. Um a um, os patinhos foram nascendo, mas um era diferente. Ele era grande e feio. A pata ficou espantada quando ouviu. No dia seguinte, os patinhos saíram para passear. Deram uma volta no quintal, no lago e outros lugares da fazenda. Quando os animais da fazenda viram aquele patinho diferente no final da fila, acharam no feio desengonçado e começaram a chamá-lo de patinho feio. Muito triste, o patinho resolveu fugir da fazenda. Ele foi para um lugar bem longe dali. Finalmente chegou num lago onde os patos selvagens também o acharam feio. Meu Deus, ele está fazendo. Tá. Ele andou por muitos lugares. Depois de alguns dias, avistou um lindo lago onde alguns cisnes brincavam. Tá. O patinho ficou nadando por perto, até que olhou para a água e viu seu reflexo. A imagem refletia não era mais a de um patinho feio, mas de um lindo cisne. O patinho feio ficou muito feliz. Resolveu então juntar-se aos cisnes que fizeram uma festa para ele. Meu. Muito legal, Isa. Parabéns, muito boa. E bastante sons, né? Bem preenchidinha de sons. Eu sei uma música que poderia entrar nessa história aí. Naquela hora que os patinhos vão passear, podia ter aquela música assim. Lá vem os patos, patati, patacolá. Lá vem os patos para ver o que é que há. Eu não conheço essa música. Tá? Chorou também, Maria Luísa? Hoje tu tá chorando em todas as histórias. Muito boa essas histórias, eu também. Se eu soubesse que ia estar tão boa essas histórias, eu tinha até ter feito uma pipoquinha antes da aula pra ficar aqui, ó, só comendo e vendo essas histórias aí. E daí a gente ia... Eu e... Tá? Quem é que conta agora? Falta a Alice, o Ítalo, a Julieta, o Lucas. Quem vai? Lucas, ó. Comer a pipoca. Dá tempo de mais uma ainda, antes de acabar a aula. Dá tempo para mais uma. Quem vai? Ah. Alice? Quem foi? Hã? Nada.
falei nada. Ô, pronto, a Rafa vai falar. Oi, Rafa, tudo bom, Rafinha? Pode falar. Oi, desculpa, eu só pude entrar agora porque eu tive dentista. Ah, entendi. Bom, mas não se preocupe, ainda tem 3 minutos de aula, ainda dá para aproveitar bastante. Mas que bom que tu veio, viu, Rafa? Parabéns. Isso que é... Dá para ver que tu se comprometeu, né? Mesmo assim, mesmo que seja só uns minutinhos, ela quis aproveitar, né? Isso aí. Alguém tem uma história curtinha para contar, que dá tempo nesses 3 minutos? Acho que não vai dar tempo, né? Então, assim, semana que vem nós continuamos. Ó, então, a Alice, falta para semana que vem. Prepara, tá, Alice? Que nem os colegas fizeram. Tá? Pode ser uma história lida ou pode ser uma história contada de memória. Tá, só para a Rafa entender, a gente estava contando histórias, tá, Rafa, daquela atividade que o prof combinou. Então, vários colegas contaram a história e, ao mesmo tempo, fizeram os sons. Não é só contar a história, também tem que ir fazendo os sons, né? Então, tiveram histórias muito legais. Depois dá uma olhada no vídeo da gravação que tu vai gostar. Tem histórias muito bacanas que os colegas contaram. Então, faltou a Alice, faltou o Ítalo. Tá, Ítalo, semana que vem, pode ser? Semana que vem vocês continuam daí. Já preparem bem, agora vocês têm a chance de viram como os colegas fizeram, vocês vão poder preparar uma história legal para semana que vem, tá? Então, o Ítalo, a Julieta... Eu tenho uma pergunta. Como a minha, você achou legal? Hã? Como a minha, você achou legal? Muito, muito legal, Davi. A tua foi 100% original. Tu vai ter aula com alguma sala? Agora não, agora já vai acabar. Agora eu tenho, tenho outra aula, mas não é para ninguém do engenho. Fala, Maria Luísa. É do... Fala. É, na próxima aula, quando a gente continuar, as pessoas que contaram a história hoje, a gente pode contar outra, se tiver? Vamos ver, se der tempo, tá? Se tiver tempo, porque primeiro esses colegas que não contaram vão contar... Aí, se sobrar uns minutinhos e alguém quiser repetir, contar outra história, daí pode. Então, ó, Alice, Ítalo, Lucas, Noah e Rafa. Noah não. Ah, o Noah sim, o Noah não contou também, né? Noah e Rafa, tá? Semana que vem vocês, tá? Certo? Então, boa semana. Adorei as histórias. Aprendi bastante vendo vocês contarem as histórias aqui. Que bom. E acho que foi uma atividade